Começa agora o React, aquele programa que você adora não ver. A Dega Reagido de hoje vai ser do Danilo Fagnoli. Fagner. Desculpa, não sei falar o seu nome. Não estou querendo ser desrespeitoso. Para você ter sua Dega Reagida, basta você mandar sua foto lá no clube de assinatura do Instagram, que eu vou reagir à sua Dega. Você também tem acesso a uma comunidade exclusiva, em que todo mundo conversa com todo mundo e troca suas experiências de whisky. É muito bom. Deixa a parte. Vambora. Nessa primeira foto que vocês estão vendo aqui, é uma foto inteira da adega. Só que a resolução não tá muito boa e é muita coisa pra ver. Então eu vou cortar em outras duas fotos. Ele tem Jim Beam, Buffalo Trace, Maker's Mark, Jack Daniels, Buchanan's e algumas outras bebidas. Tem um Rosé Cuervo ali atrás. Não consigo ver as outras coisas. Acho que ali é um tipo de Martini, não sei. Mas enfim, outras bebidas. Mas tirando o Buchanan's 12 anos, é basicamente um espaço do Bourbon, por assim dizer. Ah, Rodrigo, Jack Daniels. Isso aqui é você comentando, tá? Ah, Rodrigo, Jack Daniels, ele não é Bourbon, ele é Tennessee Whiskey. Ele pode ser considerado um Bourbon, meu filho. O próprio Masters Distillers da Jack Daniels já falou sobre isso, tá? Já falei sobre isso em outros vídeos também aqui. Jack Daniels pode sim ser considerado um Bourbon, ele é um Bourbon, tá bom? Bom, continuando. Desses que você tem aqui, a única coisa que eu poderia te dizer é, escolhe um desses. Bullet, ele vai te trazer uma pimenta doce. Tem um alto teor de centeio nele. E centeio traz picância. Se você gosta de picância, lá ele, Bullet. Outra possibilidade é o Eagle Rare 10 anos. Que ele é bastante doce, muito perfumado, diferente do que você tem aqui na sua adega, e vai te trazer um bourbon de maior qualidade, para você entender que seria um bourbon premium. Escolhe um dos dois e vai lá. E pega um whisky de centeio, porque centeio é muito raro aqui no Brasil, a qualquer momento a gente pode ficar sem, e eu acho importante você ter essa experiência. O Buchanan's 12 não tem muito comentário, tadinho, tá ali perdido, leva ele para junto dos outros. Próxima foto, vou falar sobre os whiskys que estão em cima. Tá na horizontal, da esquerda pra direita. Tô olhando aqui, ó. Vamos lá. Gold Label Reserve, Jameson, aquele que eu nunca sei pronunciar o nome, Glenfiddich, Glenfiddich, Glenfarochnicht, eu nunca sei o nome desse cara. Singleton, Tamaluven, Tamavulin, Glenfiddich 15, Glenmorange, Lafroig 10 anos, Talisker 10 anos e Black Label. Vamos por partes e com calma. Tá meio desorganizado isso aqui. Eu botaria o Black Label lá na esquerda, pra ficar junto com o Gold Label Reserve, né? Depois vem o Jameson e aí depois você vem o Single Malt. Achei curioso você ter o Talisker 10 anos e não ter um Green Label. Geralmente eu acho que é uma dupla Batman e Robin, que eu achei interessante você ter. Você vê o que é um Single Malt e você vê o que é um Blended Malt. Blended Malt é uma categoria diferente de Blended Whisky. E é um Blended Malt que tem whiskies da Talisker. E aí você meio que tentar encontrar o Talisker dentro do Green Label. Seria um exercício e uma experiência sensorial única, é muito interessante. Então eu já te diria pra você tentar trazer um Green Label pra tua adega aqui. O Lafroig 10 é um bom contraponto do Talisker 10 anos. Gostei dessa ideia aqui, ficou bom. O Glenmorange, eu não provei o vermelhinho. Eu só tenho o dourado. O que eu tenho aqui é o 10 anos. Não é esse, nem é nenhum desses dois. Então, eu não sei nem te dizer que eu não provei nenhum desses dois Glenmorange aqui. Glenmorange, Glenmorangier, Glenmorange. Mas eu não vou conseguir te falar muita coisa sobre eles. Não sei se é bom ou se é ruim. Eu gosto desse cara aqui. Apesar dele estar quase cheio, mas é porque tem que gravar vídeo whisky, né? Tem que provar outros whiskys e tal. Mas eu acho que ele é um bom whisky, assim. Eu gostei dessa destilaria, no máximo que eu posso dizer. Glenfiddich 15. Se eu não me engano, é o 15 que você tem aqui, né? Tem uma história muito interessante com o Glenfiddich 15. Eu já tomei ele uma vez num avião e eu não gostei. Mas, pô, eu tava 12 horas, assim, viajando. Pô, tava cansado. Me serviram num copo de plástico. Muitas coisas contra, né? Tava meio que de barriga vazia, aquela comida meio ruim de avião. Então, minha experiência com o Glenfiddich 15 não foi boa. Diferente do Glenfiddich 12, que eu gosto muito e sempre recomendo. Bem, te falta viajar pro Japão, meu filho. Traz um Yamazaki, traz um Hakushu, traz um Detita. Detita é um single grain, interessante. Yamazaki, single malt japonês, interessante, comparação. Não quero Yamazaki, pega um Hakushu, qualquer um dos dois single malt. Pega um Hibiki, que é um blend de japonês. Traz um Japão aqui pra você ter um pouco de contrapeso. Você tá muito escocês, nada contra.
mas acho que é interessante você ter outras opções e entender como é que é o mundo do uísque. Traz uns uísques brasileiros, traz uns da Lamas, alguns da Union, tenta trazer um pouco de Brasil pra tua adega também, que eu acho que você vai conseguir ter uma comparação boa do que a gente pode ter de diferente da Escócia. Então, vai lá, vai atrás das destilarias brasileiras e destilarias japonesas, uísque de centeio já falei, e joga fora o teu Campari. Bom, tudo bom, Danilo? 8 de 10. As minhas notas aqui, primeiro, são muito sentimentais, não tô com um caderninho anotando. Segunda coisa, eu levo em consideração onde você tá. Você tirar 10 na prova do primário, eu nem sei se hoje em dia é primário, mas enfim, você vai meio que tá lá, 2 mais 2, 4... 4 menos 2, 2. Ah, tirou 10. Parabéns. Agora, você pega uma prova de bioquímica no terceiro ano do segundo grau, fazendo pré-vestibular, fazendo cursinho. Galera lá fazendo questões que você não entende nem o que está escrito no enunciado. Você nem sabe o que significa enunciado. Perceba, a exigência da nota é muito maior. Então, quando eu vejo adegas mais diversificadas, vejo adegas mais ricas, a minha exigência, por assim dizer, é outra. Acho que é uma pessoa que tem um uísque ou três uísques, tá começando. Então é como se eu estivesse enxergando aonde na jornada você tá. No início, no meio. E, cara, já teve adega que eu já reagi aqui de pessoas que estão muito mais avançadas do que eu. Que foi maravilhoso, porque aí fui eu que aprendi. Se não me engano, foi o react do Marcelo. Não sei se o título do vídeo tá como react do Marcelo. Acho que é um react, eu botava número na época. React 1, 2, 3, 4. Aí depois eu achei uma merda isso, porque, pô, como é que eu vou achar aquele vídeo, né? Aí comecei a botar o nome das pessoas. E também pra enaltecer as pessoas também, né? Então depende muito disso, tá? Depende muito de onde você tá. Então você tentar, ah, não, porque nessa adega você deu 8, na outra você deu 8, mas elas são diferentes, não sei o quê. Não tenta fazer isso. Não tenta achar o lore da jornada do uísque, assim, porque você não vai conseguir. Eu teria que te explicar o contexto pelo qual eu tô julgando aquilo dali. Vai ficar chato ficar fazendo isso todo vídeo, né? Bom, muito bom. Pra você ter sua adega reagida, basta ser assinante lá no Instagram. É muito baratinho. Falando assinante no Instagram, eu acho que vocês levam um susto e falam assim, nossa, vou assinar mais uma coisa, já assino Netflix, já assino não sei o quê. Pô, cara, acho que é R$7 por mês, ou R$7,90 por mês, enfim. É muito, muito, muito barato, assim. Eu poderia botar R$100 por mês, acho que dá pra chegar até R$500 por mês lá. Ou é $100 por mês, que dá R$500, enfim. Eu acho, tá? Não me lembro. Ou é $60, que dá R$300, enfim. É um número grotesco. Mas não é sobre eu ganhar dinheiro lá, é só sobre você ter um passe pra um clube. E é um clube mais democrático possível. E outra coisa, antes que você comece a falar, isso aqui é você comentando, tá? Ah, clubista, segregador social. Tem um outro clube lá no Instagram também, que é de graça. Tem quase 10 mil pessoas lá. E eu compartilho todas as coisas possíveis lá. Principalmente dicas, matérias, promoções. Então, não, meu amigo. Não sou um segregador social. Tá bom? Paz e amor. Então, é isso. Curte, comenta, compartilha, se inscreva. Você já sabe o que tem que fazer. Não é como se a gente tivesse em 2010 e eu tivesse que falar como é que você tem que se comportar na internet, não é mesmo? Quer dizer, depende, né? Se você estiver no Twitter, aí acho que a galera merece ser um pouquinho mais educada por lá. Bom, chega de falar. Tchau. Obrigado. Tchau.